Fala galera, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui hoje com a Thaís. Eu vou falar maneiro, eu quero já começar esse vídeo, ó. Eu vou pra Filipe, tá ligado? Ele usa a GoPro aqui no bico da prancha. E ele consegue ver várias imagens dele dropando, dele na onda. E ele consegue fazer um próprio, tipo, auto-coaching, né? Analisar e ver aquilo que tá de errado. A parada que ele também percebeu uma vez foi que ele tava batendo o joelho da perna da frente no cotovelo. E aí ele começou a trabalhar isso, né? A gente tava trabalhando. Aí ele percebeu uma parada que ele se esquenta comigo. Pô, que no longboard isso não tinha problema, que ele batia no joelho do cotovelo, ele botava o pé errado, depois corrigia, não tinha problema. Mas na pranchinha, que tá agora com uma 6.5, ele não pode fazer isso. Aí ele teve que começar a corrigir, né? E cara, isso é maneiro. Se você tiver uma GoPro, tiver a possibilidade de colocar assim na frente, ó, pra você fazer uma autoanálise, é bem interessante. Hoje aqui, minha essa aqui é uma 5.7. 5.7, biquília. Design do meu amigo GBR, construção Powerlight. Vamos ver como é que vai ser hoje. Temos meio metro a um na série, talvez. Tem umas ondas aqui, próximo ao primeiro quiosque. Umas ondas ali no canto direito. Vou tentar olhar só no canto direito, vamos ver. Pedindo pico. Ih, tem umas ondas, cara. Tá, menino. Perdi. Eu tava inclusive sem o strap da GoPro. Mas é o timing da entrada. Né? Você saber o momento certo de entrar. Então qual é o momento certo, né? É tão importante saber o momento certo quanto aonde entrar. Onde entrar, né? Já fiz até um vídeo aqui no canal sobre isso, vou deixar aqui no card pra vocês. Como entrar, como saber pra onde entrar. Será que vai? Não, encheu. Também saber o momento de entrar. Em qual momento? Você olha pro mar, vai olhando, identifica onde você quer cair. Marca um ponto lá na areia pra você ir se localizar no mar. E aí você vai esperar ver a série. Então você vai olhar a série, ver a série, ver como é que ela tá quebrando. E logo depois que ela passar, você entra. Porque aí vai ser o momento mais de calmaria, entendeu? Aí você entra nessa hora, que vai ser mais fácil. Ah, não acredito. Batida. Aí isso acontece, quando você dá uma batida numa onda mais gordinha, quando você vai tentar dar uma batida numa sessão mais gorda da onda, isso acontece, você fica preso lá em cima, você não consegue voltar. Foi isso que eu errei, achei que dava dar uma batida, mas era pra tentar do cutback. Dei uma batida, fiquei preso, perdi a onda. Beleza, faz parte. Sempre que a gente muda de lugar, a onda vai no lugar que a gente estava. Brincadeira. Achando o Felipe na água. E cara, a segurança do surf é mais importante, né? Pode ser que ele tenha se machucado, eu não tô sabendo. Hoje ele no canto direito, ele não tava, olhei mais pra lá. Tinha. Ah,
careca, um cara com chapéu. O Felipe surfa de chapéu. Porra, eu encontrei um cara de longe de chapéu. Eu falei, pô, só pode ser ele. Com uma prancha, parecendo com a Powerlite. Falei, cara, é ele. Cheguei perto, não era ele. Aí, pô, tô saindo aqui pra ver se ele se machucou, né? Segurança em primeiro lugar, vamos ver. Bom, foi no carro, a prancha não tava lá. Tem uma olhada ali no salva-vidas também, não tem ninguém. Porque vai que ele se machucou, né? Cara, deve estar na água, eu que não tô vendo. Vou dar uma catada aqui na areia. O bom é que ele tá com o GoPro. Aí, se eu achar uma prancha com uma pontinha laranja, deve ser ele. Não sei se vocês conseguem ver daí, ó. Olha lá. O mar subiu bastante agora. Tá com mais onda agora, ó. Tá até bonito. Deve ter o quê? Um metro na série. Deve estar com um metro na série. Olha lá, ó. Meio da praia um pouco maior, canto esquerdo um pouco maior, canto direito um pouco menor. Onda um pouco mais amigável. Mas dá pra ver já que o fundo não tá segurando tanto. Algumas ondas, ó. Essa aí, ó. É boa. Ih, rabeirou. É nesses momentos, né? Quando o mar sobe um pouco assim, que você tem que saber a hora de entrar e por onde entrar, né? No caso aqui, ó. Você consegue reparar ali, ó. As ondas ali, quebrando ali, né? Naquela ponta ali. E tem umas ondas quebrando por aqui, ó. Aqui tem tipo um canalzinho que eu pude perceber. Então, quando vem as da série, quebram mais pra lá, ó. Ó a espuma indo até lá atrás, ó. A espuma tá indo até lá atrás, ó. Porque lá tá. Felipe. Caraca, bro, eu entrei aqui no canto esquerdo. Achei que ele tava aqui, vi outro cara de chapéu, não era ele. Tanto nego pra dar chapéu hoje, mano. Cadê tu, Filipão? Aí, meu. Porra, te achei. Porra. Eu peguei a onda, saí, rodei a praia toda, fui lá no estacionamento. Eu fui lá e falei, pô, o moleque se machucou, sumiu. Aí entrei lá no canto esquerdo, porra, revirei lá, falei, pô, não tá lá. Aí eu olhei pra lá, não tinha ninguém, eu falei, pô, ferrou, o moleque se machucou e foi. Pô, eu tava brigando pra prancha com a parada laranja, cara, não tava achando de jeito nenhum, bro. Míope, né, cara? Míope é fogo. Nossa, eu acho que tá muito cheio. Dá pra remar, remar, remar. Agora que eu vou até pegar, né? Agora que eu achei o Felipe. Só agora ele já se foi. Ah, tá lá. O Manel. Vai se perder de novo. Eita, tá bom, cara. Opa. Morou um, né? Maneiro usar um diferente pra melhorar o backside. Sabe, aquele aqui é muito legal, ela é bem soltinha, mas tem que fazer a cavada no momento certo dela.
vai lapidando isso. Força, e você não vai segurar só com a mão, e você não vai ter o movimento do braço para fazer isso, a prancha bater em você, você vai segurar aqui, ó, você vai travar, entendeu? Então, mão, cotovelo para segurar a prancha, quando você estiver numa situação que vai tomar uma vaca, alguma coisa, ou situação em que vem uma onda dessa assim, ó, vai bater em você, você quer segurar a prancha, trava o cotovelo, ela não tira de você, entendeu? Mudou muito agora, como é que tá agora? Antes não tinha espuma nenhuma, como é que tá agora? Agora tem um metro na série. Acho que talvez, eu acho que eu vi uma onda de quase um metrão ali, um metrão na série. Ah, como diz o meu amigo Flavinho, tá meio metro de verão, meio metrão de verão. Ou meio metrinho de inverno. Meio metrão de verão ou meio metrinho de inverno. Abraço, Flavinho. Olha lá. Bem, vou começar a tentar colocar aqui nos vídeos de vlog algumas reflexões pós-surf, ver se vocês curtem. Enquanto eu espero aqui o Felipe. Bom, primeira reflexão, cara. O mar pode mudar muito rápido. Você vê, a gente caiu aqui, tem até 2 horas de surf. A gente entrou com 0.5 metro, algumas maiores, e a gente está saindo com 1 metro na série. Quase o dobro do tamanho na série. Então o mar pode mudar muito rápido, você tem que ficar ligado. Tá? Principalmente está mudada na previsão antes. Eu já tinha noção de que o mar ia subir hoje, bem rápido. A previsão estava um gráfico bem acentuado. Então quando você vir isso, fica ligado que vai ser um dia que o mar vai mudar muito. Se você começar a perceber que o mar está subindo, ficar muito over para você, já sai na primeira oportunidade, porque ele vai só aumentar, beleza? Outra coisa, a escolha da prancha. Eu escolhi essa minha biquilha, ela até serve para mar desse, mas eu me sentia mais confortável com uma prancha um pouco maior, uma pranchinha, talvez uma 5.9, 5.10, essa aqui é 5.7, né? Muito larguinha e de epóxi. Talvez eu ficasse mais confortável com uma prancha maior, PU, então... Num dia desse seria ideal o quê? Trazer 2 pranchas pra praia e dar uma olhada. Ou então trazer a prancha de mar maior. Né? Você pode errar ou pode acertar. Depende muito da previsão. A previsão às vezes erra. Terceira reflexão, cara, segurança em primeiro lugar. Tu tá com um amigo na praia, vai surfar, cara, ele sumiu, você não tá vendo ele? Procura. Procura porque ele pode estar machucado. Uma vez eu tava surfando com um amigo meu e eu me machuquei. E a sorte era que a gente tava perto do outro. E quando eu me machuquei, né, porque eu cortei minha boca com a borda da prancha, eu vaquei, saí da água, vi aquele vermelhão, gritei e ele tava perto de mim pra gente sair junto e ele me socorrer e a gente ir pro hospital. Agora imagina, você tá longe um do outro, se você se machuca, tem que ser correndo pro hospital e é o cara que tá, por exemplo, com a chave do carro, que tá lá surfando, mas tá longe de você. Aí, pegou, né? Então, segurança em primeiro lugar, sempre fica de olho aonde estão seus amigos, principalmente se você tá de carona. E última reflexão do dia é, cara, divirta-se. Porque, pô, hoje o mar tava lindo, cara, água azul, acho que vocês viram aí, né? Não peguei muitas ondas, não me dei tão bem, essa pranchinha aqui eu não tô tão acostumado com ela. Mas também acho que hoje também não me dei muito bem, mas tinha boas ondas. Mas divirta-se, é o principal, não se cobre tanto. Quando você tá num dia ruim,
cara, esquece, não se cobra tanto e tenta só se divertir. É isso? Bom, surfista, se você curtiu esse vídeo, cara, deixa aquele like, aquela parte que eu não gostei, se inscreve no canal também. E, cara, se você tiver qualquer sugestão de conteúdo, alguma pergunta também, pode mandar nos comentários que eu vou tentar te responder, beleza? Surfista, tamo junto e até o próximo vídeo.